Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus, começando mais uma das nossas lives. Hoje, dia 12 de maio, terça-feira, por volta de 21 horas em Manaus. Só aqui conectando no Instagram, tentando falar hoje com todas as nossas plataformas, né? Página do Facebook, perfil 1, 2 e 3 do. Opa, tô vendo um bug aqui na. Voltou. Perfil 1, 2 e 3 também no Facebook. Vou começar a acompanhar nossas mensagens. Sejam bem-vindos, todos que estiverem entrando. Por favor, deixe as suas mensagens, seus comentários, para a gente poder ir. E começando a nossa pauta, nosso bate-papo. Arlan Rodrigues, estou vendo que está online com a gente. Boa noite, seja bem-vindo. Só acompanhar aqui os dois Facebooks, aqui no Instagram também. É isso aí. Então, hoje é uma terça-feira, a gente vê vários, como é que se diz, acontecimentos, né, políticos, né, começando com as questões do Bolsonaro. Novamente, é o dia todo se falando no Bolsonaro, Sérgio Moro. Hoje o assunto do dia foi a tal da reunião do dia 22 de abril, onde o Bolsonaro falou um palavrão ou alguns ministros do STF foram xingados e tudo, como se isso já não acontecesse naturalmente, né? Como se a gente não soubesse qual é o jeito de ser do presidente e como esses ministros do STF são xingados atualmente, né? Não é novidade para ninguém. Mas eu achei mais curioso no dia de hoje foi a transmissão, a live, né? Como é que é a videoconferência da Assembleia Legislativa quanto aos procedimentos do pedido de impeachment do governador? Eu assisti ali durante mais ou menos uma hora, né? Bate-boco, pau quebrando ali, deputada Alessandra Campelo, o próprio presidente da Assembleia, Josué Neto, e era nítido, né? Você percebia claramente a movimentação, né, dos deputados da base, né, procurando protelar, procurando ficar atrasando, né, os processos, né, os procedimentos do pedido de impeachment. Vamos ver onde é que isso vai chegar, né? Para quem não sabe, são necessários pelo menos 8 deputados estaduais para que o governador não seja empichado, né, afastado. Eu acho que hoje ele deve ter mais ou menos isso aí, uns 8 deputados estaduais. E só que a conta está meio apertada, né? Nesses dias, nessas sessões legislativas que vão acontecer, algumas pessoas podem mudar de lado, né? Alguém pode roer a corda. E quem sabe nós termos reviravoltas nesse processo de impeachment do governador. E também novos fatos podem surgir, fatos políticos, até mesmo fatos jurídicos, né? A gente sabe que o governo do estado do Amazonas está na mira, né? Na mira da PGR, na mira do TCE, na mira do Ministério Público Estadual, na mira do Ministério da Saúde, na mira dos eleitores, que estão muito insatisfeitos, cerca de 70% de rejeição do governador Wilson Lima. E então as possibilidades desse governador ser retirado são consideráveis. Lógico, tem muita água para rolar, muitos interesses em jogo. Nessas horas eu fiquei hoje assistindo lá os deputados lá, eu fiquei só imaginando, né? Como que eu queria estar ali para falar uma verdade? Como que eu não posso falar aqui o que eu tenho vontade de falar? Eu não posso. O que eu estou falando para vocês aqui
São algumas opiniões pessoais, alguns fatos que estão na mídia, corriqueiros, mas publicamente eu não posso me manifestar por assuntos político-partidários envolvendo o Exército, envolvendo a minha situação de militar ativo. Então, eu não posso falar tudo que eu tenho vontade de falar. Ainda não posso. Se tudo der certo, um dia minha vez irá chegar. E aí eu vou ter condições de falar muita coisa que muita gente do povo tem vontade de falar. Ah, vou. Mas é isso aí. Vamos ler aqui nossos comentários. A única coisa, Thiago Souza, a única coisa que não vai para frente é a CPI dos combustíveis em Manaus. É verdade, né? Foi engavetada, né? Virou pizza, como se costuma dizer, né? Doutor Portilho está online aqui com a gente. Boa noite, Major, tamo junto. Vamos ver aqui. Pablo Leitão também está online com a gente aqui. Hoje eu estou conseguindo fazer aqui a conversa com as cinco plataformas, torcer para não cair nenhuma delas. Estou conseguindo acompanhar aqui as mensagens dos três Facebooks, da página do Facebook, quer dizer, são quatro plataformas de Facebook mais um Instagram. E no YouTube depois eu vou publicar. Vou publicar a live lá, como todas eu publico. Célia Alencar, o povo tem que se manifestar, afinal a coisa está ruim, é para o povo. Para os deputados continua tudo bom. É verdade, você tem razão. Nós temos um pedido de impeachment acontecendo na nossa Assembleia Legislativa e para o povo está todo mundo, está tudo normal. Está tudo normal. Ítalo Furtado, o que você achou do depoimento do Valeixo? Eu não vi o depoimento do Valeixo. O que foi falado? Eu não cheguei a ver, não. Mas provavelmente já é o que se sabe, né? Não falou nada demais. Com certeza ele está confirmando o que o Bolsonaro sempre diz, né? E o próprio Sérgio Moro já falou, né, alguns meses atrás, dando entrevista publicamente, quer dizer, agora ele está se contradizendo. Não, Bolsonaro nunca teve interferência, agora ele está dizendo que tem, pô. Sinceramente, olha, para mim esse juiz, esse Sérgio Moro aí já perdeu a credibilidade. Kate Oliveira está online aqui mandando uns olhinhos. Seja bem-vinda. Ítalo Furtado, boa noite. Souza, Thiago Souza, deveríamos olhar para o povo de São Paulo que vão para a rua brigar pelos seus direitos. Eu acho, se não me falha a memória, que lá em São Paulo tem um pedido também de impeachment do Dória, mas eu acho que ainda não está, acho que ainda não tá tramitando, né? Eu acho que só foi feito o pedido. Eu vou dar uma pesquisada depois. Eu acho que o Dória também está sofrendo um processo, ou pediram, ou já está também tramitando lá. Desse do governador lá. Aqui no Facebook. Beth Auxiliana, boa noite. Seja bem-vinda. Poxa, nenhum comentário aqui. Nesse Facebook, qual é esse? Esse é o do Fábio Ruzum. Probleminha aqui no Facebook. Josias Braga, boa noite. Boa noite. Fábio, quais são os seus projetos para o transporte público de Manaus? Eu já falei isso numa outra live, né? Mas posso falar novamente. Como todo mundo sabe, eu tenho formação na área de engenharia. Sou engenheiro militar do Exército. Tenho alguma experiência na área
de engenharia rodoviária, né? Eu fiz mestrado na área de pavimentação, uma pesquisa na área de estabilização química de base, base de solos para fins rodoviários. E eu tenho algumas ideias para o transporte público de Manaus. É lógico que as medidas de implantação das soluções para o transporte público, quem deve implantar é a prefeitura, né? É o poder executivo. O poder legislativo ele pode propor algumas soluções através de projeto de lei, por exemplo, ou ele pode fiscalizar as ações que estão sendo implantadas pela prefeitura através das ou as ações, né, quer dizer, a ação ou até a omissão também da prefeitura em relação à qualidade de serviço, custos, qualidade da frota de ônibus. E eu tenho algumas ideias, sim. Recentemente eu vi uma possibilidade de redução de passagem de ônibus, dando um incentivo, né, para parte do transporte público utilizar o gás natural. Eu acredito que seja possível. A nossa própria frota de táxis e a carros de aplicativo também eu acho que poderia ser mais explorado aqui em Manaus esse uso do gás natural para poder baratear custos de transporte, né, de maneira geral. Estou falando principalmente de aplicativo, melhorar a regulamentação dos serviços de mototáxi, poderia também melhorar a regulamentação de serviços de vans aqui em Manaus, que é transporte público também. Eu vejo muito pouco aqui em Manaus, eu não sei por quê, por qual motivo, mas eu vejo pouco transporte de vans aqui. Tem outras cidades que esse transporte é usado de maneira bem mais ostensiva. Incentivar a questão dos transportes de massa que foram prometidos ao longo desses últimos anos, desde a época da Copa do Mundo, né? Seja VLT, BRT, etc. As questões dos principais, do tráfego, né, do sentido das principais malhas viárias aqui, eu falo principalmente na questão do binário. O que é binário? É quando duas grandes ruas ou avenidas elas trafegam em sentido contrário, então fazendo uma espécie de um giro, né? Normalmente é no sentido anti-horário, que é o sentido das nossas rotatórias. E esse grande binário que há algum tempo vem sendo estudado aqui em Manaus é a Djalma Batista Constantino Neri, né? Existem algumas outras avenidas ou grandes ruas que poderiam também ser implantadas, mas existem estudos para que seja feito a Torquato só vai, a Constantino só vem. Agora não me lembro qual é a lógica ali. Outra questão que eu acho interessante é investir, né, apoiar a questão do transporte aquaviário, fluvial. Por que que não podemos ter transporte que ligue ali a Marina do Davi, lá na Ponta Negra, que faça algumas estações ao longo da região da Ponte, por exemplo, Rio Negro, algumas estações ao longo do Rio Negro, que vá até lá a Ceasa, até o Puraquequara, se for o caso. Por que que não pode ter um transporte? Em outras cidades isso é feito, o um transporte de barcas. Lá no Rio de Janeiro mesmo, a travessia Rio Niterói, muita gente não faz através da ponte Rio Niterói, faz através das barcas. Por que que isso não pode ter aqui em Manaus, uma cidade que a gente é praticamente rodeado aqui de diversas eixos fluviais, né? O próprio ramal do Tarumã Sul, do Igarapé, dá para chegar até Praia Dourada, chegar até lá em cima, lá nas vivendas. Por que que não pode ter? Ah, já é feito de maneira informal, de maneira improvisada. Lá na Marina do Davi, você pega os barquinhos ali, vai para Praia da Lua, vai para sei lá o quê. Mas pode ter um negócio mais de maiores quantidades, vou chamar assim, né? Então eu acho interessante isso aí. E o mais importante de tudo, a questão do transporte urbano de Manaus, transporte público, é a fiscalização das empresas de ônibus, do que a prefeitura vem contratando, o que foi acertado. Os vereadores eles têm que ter esses dados nas mãos.
tudo que a prefeitura vem tratando, as isenções, os incentivos fiscais, o valor, aonde entra o custo da passagem que o contribuinte está pagando, quanto é que está fazendo, onde é que está entrando cada parte da parcela desse custo. O vereador tem que saber isso, tem que fiscalizar a prefeitura nesse sentido. Então eu vejo algumas dessas ideias, né? Algumas dessas possibilidades. Torcemos para que o prefeito seja da nossa. Para que façamos a base do prefeito, né? Para que nossos projetos e ideias possam ser recebidos com mais, digamos assim, interesse. Afinal de contas, se o vereador ele é da oposição da prefeitura, pode ter certeza que dificilmente um projeto dele vai passar, vai ser uma dificuldade só. Então vai depender de vocês votarem, elegerem vereadores alinhados com a ideologia, com o projeto político de quem for. No meu caso é Bolsonaro, a direita, conservador. Se for uma quantidade boa de vereadores com a nossa ideologia, com a nosso alinhamento, a palavra é essa, alinhamento, com certeza nós faremos projetos passar. Aí o prefeito pode vetar e a Câmara Municipal vai e derruba o veto. Isso aí é democracia, é assim que funciona. Agora, se for um vereador lá tentando lá dar murro na ponta de faca do sistema porque o povo elegeu um monte de vereador ou reelegeu um monte de vereador e que está lá só para fazer base para prefeito que a gente sabe, sei lá, quem vai ser, aí, meu amigo, você pode ter o melhor projeto do mundo. Você pode chegar aqui com um projeto de. Sei lá, pensa numa cidade aí com um transporte urbano muito bom aqui no Brasil, acho que Curitiba, né? Curitiba é referência, né? E no mundo também, que seja, chega aqui, ó, com metrô. Ah, vamos fazer metrô, vamos. Ah, não, os caras vão fazer para roubar, porque não vai ter ninguém para fiscalizar mesmo, se chegar a esse ponto, né? Então é assim que eu vejo a questão. Não adianta simplesmente. Ter o um melhor projeto, mas não ter base. Não adianta. Aí você está falando assim, acredito que você deve mostrar o seu trabalho. Sim, eu estou falando algumas ideias de trabalho que eu tenho. Agora, depende do povo eleger uma quantidade de vereadores que possam fazer esses projetos se tornar realidade. Projeto, Josias, projeto é muito fácil, é papel e tinta. Projeto. Eu tenho certeza que tem inúmeros projetos lá na Câmara Municipal. Anos e anos de projetos. Desde projetos muito bons até projetos totalmente idiotas, que só estão lá para ocupar papel e espaço. Projeto é muito fácil. O papel aceita tudo. O papel aqui, eu posso chegar aqui com um projetão lindo, bonito aqui. Se eu não tiver base, se o povo, se vocês não elegerem qual é a palavra? Uma bancada de vereadores. Aí, meu amigo, sinto muito. Vai ser uma andorinha tentando fazer verão. Mas é isso aí. Ideias para saúde. Para saúde não é minha área, cara. Não vou opinar numa área que não. Eu prefiro focar nas questões de engenharia, de transporte urbano, de obra, fiscalização, na questão de educação, né? Que eu bato forte na questão da educação militarizada, né? Do projeto de escolas cívico-sociais. Nas questões de segurança pública, né, do incentivo às guardas municipais, que eles possam ter porte de arma, possam ter um plano de carreira, possam ter poder de polícia, que a gente possa ter uma polícia municipal. Isso eu prefiro atuar em áreas onde eu tenho um maior conhecimento de causa. Agora, saúde, a parte social, de assistência, não sei o que, aí eu acho que cada um dentro do seu quadrado. Agora, é lógico. Que é importante, não estou falando que não é importante, não, mas não é minha área, não. Vamos lá, prosseguir. Ah, nossa, tem tantas perguntas aqui. Quando a gente fala muito aí, fala muito aí, acumula um monte de pergunta aqui. O Souza está falando aqui que ontem teve uma mega carreata com caminhoneiros, o povo. Onde é que foi isso que eu não vi? Olá, Elide Lima, seja bem-vinda, boa noite. Olá, o senhor tem algum nome para prefeitura e outro vereador? Ainda não tenho nenhum nome, não, para prefeitura, né? Eu sei de alguns candidatos. Alguns eu conheço pessoalmente, conheço muito bem, né? Como vereador Chico Preto, Major Romero Reis. Conheço o deputado Felipe Souza. Quem mais?
os deputados, mas o pessoal de direita, né? Então, todos são pré-candidatos. Agora, o nome mesmo assim, até porque não tem nenhuma candidatura confirmada, todos são pré-candidatos ainda, né? Não tem. E para vereador, eu não vou nem responder, né? Porque. Não, a não ser que você esteja querendo saber outros nomes. Ah, sim, não, eu acho que eu entendi agora. Tenho outros nomes também que eu recomendo, não, principalmente os nomes ligados aos movimentos de direita aqui do Amazonas. Então, delegado Costa e Silva, capitão Carpe Andrade, Silas Cidade, nossa, são tantos. Eu fico até quando eu começo a falar esses nomes, alguns nomes aqui, eu não gosto nem de fazer. Como é que se diz a palavra? Esquecer, né, de alguns, né, que são tantos. Tem lá no PSL tem o Nilvan. No PSL vai ter alguns candidatos, Sargento Rogério, meu Deus do céu, como é o nome dele mesmo? Bom, então tem vários candidatos que vão vir dos movimentos de direita, né? E que eu apoio. Eu apoio e gostaria que todos fossem eleitos. Se dependesse de mim, eu não gosto nem assim de ficar pedindo voto para mim. Eu gosto que votem nos candidatos, votem na bancada, votem num grupo, né? Eu sei que é difícil, cada um num partido, cada um às vezes quer puxar a sardinha para o seu lado, tudo. Mas eu gostaria muito que esses pré-candidatos, esses que eu sei, que eu conheço, que eu confio, pudessem ser eleitos também, né? Gostaria muito. Deixa eu ver se eu estou esquecendo. Falei do Carpe Andrade, né? O delegado Costa e Silva. Eu vou fazer uma listinha aqui dos meus candidatos a vereador que eu vou indicar. Meus amigos aqui. E aí fica a critério de vocês escolherem quem são os mais que tenham mais afinidade, né? E aí vamos lá, vamos prosseguir aqui na missão. Aloysio Souza, boa noite, seja bem-vindo. Estamos aqui, né? Para prefeito estamos sem opção. Não, nós temos opções sim para prefeito. Major Romero, por exemplo, é uma excelente opção. Major Romero Reis, engenheiro militar, empresário, né, da área da construção civil, uma excelente opção. O partido dele é o Novo. O próprio Chico Preto já foi deputado estadual, é vereador, vereador atuante também, é uma excelente opção. Então, nós temos opções, sim. Ele está perguntando: qual será o partido para os candidatos que apoiarão o presidente Bolsonaro na prefeitura e na Câmara? Eu não tenho como responder essa pergunta, né? Aí é uma pergunta muito aberta. Eu não tenho como responder pelos outros. Quem vai apoiar o Bolsonaro? A gente vê, né? Alguns candidatos se dizendo alinhados com o presidente, né? Através dos movimentos de direita, através de partidos de direita. Mas temos 5 meses da eleição e muita coisa pode rolar até lá. Podem ter candidatos que se juntem para fazer chapa. Então, essa pergunta está muito, muito genérica. Elide Lima, que tipo de política? Nossa, a Elide está mandando uma metralhadora aqui, mas eu estou lendo todas. Vamos lá. Que tipo de políticas públicas nas áreas de saúde, educação, segurança? Eu acho que eu acabei de falar sobre isso, né? Acho que tá. Falei sobre algumas das minhas ideias aqui. Primeiro que eu tenho que deixar claro para vocês que nós estamos em pré-campanha. Ninguém é candidato, pré-candidatura, então no momento não se podem apresentar projetos de campanha. Eu não posso chegar aqui e dizer, ó, eu vou fazer esse projeto, fazer isso. Eu posso apresentar algumas ideias, algumas plataformas eleitorais, visões que eu tenho, maneiras que eu gostaria de agir. Agora, apresentar proposta, isso aí está fora do período, não pode. Agora, posicionamentos meus, né, minha formação, meu trabalho, minhas ideias, vocês podem saber, vocês podem conhecer, não tem problema nenhum, não. Ronaldo Picanço também aqui está com a gente, boa noite, seja bem-vindo. Pessoal que estiver online aí, deixa suas mensagens, né? Seu comentário para ficar mais fácil da gente ir acompanhando. Evilandro Pereira, boa noite também, está com a gente. Vandril Natan também. Pessoal aqui pelo Instagram. Vou prosseguir aqui agora no Facebook. Edna de Jesus, boa noite. Gostaria de ver esses governadores pagarem por
tudo, por tudo o que eles estão fazendo com o povo brasileiro. Wando Maciel está com a gente, boa noite. Seja bem-vindo. Auxiliadora Ventilari está com a gente também, sempre participando. Concordo, Célia Alencar, isso mesmo. Wando Maciel. Major, quanto será que o nosso governador vai gastar para fugir do impeachment? E quais os deputados vão votar contra o impeachment? Veremos. Bom, eu não tenho como afirmar quanto o governador vai gastar. Como é que se diz? Não seria legal da minha parte dizer que ele vai gastar tanto. Eu não tenho prova, não tenho nada, não tem essa informação. Eu entendi que você falou aqui no sentido figurado, né? Tudo bem. Agora, quais os deputados vão votar contra? Eu posso fazer algumas suposições. Alguns deputados que estão na base do governador hoje. Vamos lá. Ele precisa de 8 votos. 8. Não tem um dedo a menos aqui, é que nem o Lula, não. Então, Joana D'Arc, Alessandra Campelo, Carlinhos Bessa, Doutor Gomes, 4. Se não me falha a memória. Poxa. Esses são os mais atuantes também, né? Que estão na defesa do. Ah, Saulo Viana, já falei 5. São os mais atuantes na defesa do governador. Se eles vão votar ou não, isso aí eu não tenho como, não estou afirmando, não. Só estou dizendo pelo que eu vi no vídeo hoje. Eu acho que o. Bom, falei de 5 nomes aí, né? Veremos, né? Veremos. Vou prosseguir aqui. Orcival Cabral está com a gente. Boa noite, estamos junto, meu amigo, meu irmão Cabral. Boa noite, Major Mirelle Braga. Espero que tudo isso não atrapalhe as eleições desse ano. É possível que a eleição seja adiada. Wando Maciel. Ah, o Cabo Maciel também está com o governador? Então tá aí, ó. Eu não sei. 6 nomes já. Cabo Maciel. Vamos ver se a gente levanta os 8 nomes aqui. Algum deles pode roer a corda. Sei, né? Às vezes o deputado começa a ver a repercussão pública negativa e começa a pensar na eleição de 2022, na reeleição. Alguns deles são até candidatos a prefeito. Se não me falha a memória, o Cabo Maciel é candidato a prefeito de Taquatiara. Pré-candidato, né? Desculpa, falei besteira. Não é candidato. Ninguém é candidato ainda. Pré-candidato a prefeito de Taquatiara. Então, às vezes, votar a favor do governador pode enterrar uma pré-candidatura ou uma candidatura para prefeituras. Então, pode literalmente enterrar. Júlio Maldotti, meu amigo Júlio, está com a gente aqui também, acompanhando. Major Maxwell está online. Seja bem-vindo, meu amigo. Eli de Lima, vamos lá. Nossa amiga hoje está liderando aqui as mensagens, mas é isso mesmo, assim que é bom. Assim que é bom que a gente discute, a gente conversa. Manaus é uma cidade de mais de 2 milhões de habitantes, isso mesmo, 2 milhões e 200 mil. Quando essa cidade terá um metrô? Oh, nossa, seria ótimo, né? Realmente, 2 milhões e 200 mil habitantes não temos metrô. Quando, né? Eu acho que quando a gente tivermos prefeitos e vereadores, e até mesmo também, né, um governo estadual realmente compromissado com o nosso estado, com a nossa capital, a gente vai ter um sistema de transporte de primeiro mundo, decente, né, justo, eficaz. Que a nossa conforme a nossa população merece. Então o metrô é um sonho. E olha que eu, gente, eu vou falar um negócio para vocês. Eu já viajei para o exterior, para algumas cidades. E você vê cidades com uma dificuldade bem maior de ter metrô e que já tem, cara. Aqui em Manaus, a gente não tem assim grandes dificuldades topográficas para fazer metrô. Por exemplo, vai fazer metrô lá no Rio de Janeiro, é pedra em cima de pedra. É cavar túnel, é pedra para um lado, pedra para o outro. E lá tem bastante metrô. Na Itália, Roma, tem metrô. Agora vai cavar lá metrô em Roma, lá é tudo, é cidade de mais de tanto, 2 mil anos, lá é tudo, é sítio arqueológico para tudo que é lado.
E eles têm metrô também. E aqui nós não temos. Nós temos uma cidade, sétima maior cidade do Brasil, uma das maiores economias, né? Manaus, o estado do Amazonas, principalmente a cidade de Manaus, né? Por causa do distrito, do polo industrial aqui, a gente não tem um sistema de transporte decente. Não só o transporte público, mas também como a mobilidade urbana, né? O tráfego, né? A gente vê os engarrafamentos, a dificuldade, o trânsito, etc. Bom, a conversa está boa. Já estamos aqui com nossos 30 minutos regulamentares, né? Já atingimos o tempo regulamentar. Eu gosto de sempre falar 30 minutos aqui. Então eu vou começar a fazer os encerramentos e eu agradeço a participação de todos aqui. Nossa, tem um mensajão aqui, grande, grande, grande. Eu vou ler aqui. Aloysio Souza, Major, vocês têm que fechar junto para tirar esse país e esse estado da lama. Como sempre, se tiver sangue no olho, como até agora o presidente, minha família, colegas que são poucos, maioria militar, estamos prontos para trabalhar em prol da melhoria desse estado. Precisamos de cidadãos de palavra e honra. Muitos se alinharam ao presidente apenas para se eleger, depois mostraram sua covardia para com o povo. E o presidente está sendo até agora, não vejo crime, até, desculpa aqui, eu estou lendo meio rápido. Crime, tem a mesma corrupção na carcaça desse cara. Eu gostei de ver na carcaça. Faz tempo que eu não falo isso. A gente no Exército fala muito isso, na carcaça. Nesse país, se combatemos a corrupção, teremos tudo: saúde, segurança e educação. Bom, vou encerrar aqui com as palavras do meu amigo, foram perfeitas. Nesse país, se combatermos a corrupção, teremos tudo: saúde, segurança e educação e muito mais. Então, vou encerrar aqui essa live com desculpa se eu não consegui ler todas as mensagens ou responder todas as perguntas. Como vocês sabem, eu gosto de travar aqui a nossa conversa com meia hora e amanhã vai ter outra, depois vai ter outra e todo mundo fica à vontade para escrever, perguntar, comentar e o que quiser. Só por último aqui, o José está falando. Para Manaus, as ideias mais viáveis seriam monotrílho, BRTs de respeito, etc. Eu acho que o metrô se encaixaria bem aqui em Manaus. Mas com certeza são ideias muito boas e com certeza a nossa cidade tem capacidade de fazer isso. Tanto financeira, quanto técnica, quanto por questão de topografia. Tá bom? Vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Uma boa noite. Um bom resto de terça-feira e prosseguimento da semana. E amanhã a gente conversa de novo. Fiquem com Deus. Até a próxima.